vamos brincar e dançar hoje com a brincadeira Corpo Estrela da Terra. Eu penso que entre as estrelas do céu e as estrelas do mar, nós somos, cada um, uma estrela na Terra. Agora eu vou mostrar para vocês como a gente pode construir a estrela no nosso corpo. E você vai ver como é simples. A gente vai usar apenas um pedaço de barbante. Pede ajuda para a mamãe, para o papai, para alguém, para conseguir cortar o barbante, que fique mais ou menos assim, na largura de um braço para o outro. Aí vocês vão unir as duas pontas, dando um nó. As crianças podem pedir ajuda para os mais velhos, né? Agora, com muito cuidado, vamos passar esse cordão atrás do nosso pescoço. Formou um colar, tá vendo? Com os dois polegares, vamos passar por dentro do cordão. Com o dedo indicador de uma mão, você vai buscar o pedacinho do barbante lá do outro lado e trazer para junto do dedão. Com o indicador da mão esquerda, a gente vai pegar o barbante do lado direito, vai trazer para o lado esquerdo, deixando os indicadores para baixo, os polegares para cima. E assim, vejam só, a nossa estrela que recolhe e expande. Assim como uma dança, subindo e descendo a estrela como se ela passeasse, viajasse pelo nosso corpo. Parece fácil, mas não é. Eu tive que treinar algumas vezes, mas te garanto que é super divertido. Legal, né? A estrela do céu veio parar no nosso corpo. Então a nossa dança agora, ela vai ser uma brincadeira. Uma brincadeira com o nosso corpo estrela. Eu vou unir a minha estrela à estrela da Gabriela. Pelas pontas, a gente pode unir mão com mão e assim a gente cria um brinquedo. Esse brinquedo que eu nomeei de labirinto. Vocês já entraram num labirinto? Olha só esse que a gente criou unindo mãos e pés. Eu vou me manter nessa posição. E a Gabriela vai passar brincando, dançando no meu labirinto. Com a ajuda dos meus amigos,
Eu criei estrelas no meu ambiente e você pode fazer na sua casa também. Do mesmo jeito, com barbante, com cordão ou com fita, que foi o meu caso. Criando lindos labirintos.
Música